بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله تعالى: إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون نزلا من غفور رحيم. وعن أبي عمرو وقيل أبي عمرو سفيان بن عبد الله رضي الله عنه قال: قلت يا رسول الله قل لي في الإسلام قولا لا أسأل عنه أحدا غيرك. قال: قل آمنت بالله ثم استقم. أو كما قال عليه الصلاة والسلام والحديث رواه مسلم. Estimados irmãos, depois de termos abordado na aula passada o aspecto relacionado à constância na prática de bons atos, por mais que essas fossem poucas, são coisas que Allah subhanahu wa ta'ala tanto gosta. Hoje nós vamos falar da importância da firmeza nas nossas ações, a firmeza nas ações. O profeta sallallahu alaihi wasallam uma vez foi questionado. Veio alguém e disse ao profeta sallallahu alaihi wasallam: o mensageiro de Allah, informe-me algo no Islam, qulli fil Islam qawlan, as palavras curtas e breves, de forma que eu não precisarei de perguntar a mais ninguém ou a nenhum outro detalhe relacionado a essas palavras. Dá-me um conselho que seja curto e breve. Então o profeta sallallahu alaihi wasallam foi mesmo conciso, curto e breve. Então o profeta sallallahu alaihi wasallam disse: قُلْ آمَنْتُ بِاللَّهِ ثُمَّ اسْتَقِيم. Proclame a unicidade de Allah e mantenha-te firme nesta proclamação. Só isso que o profeta sallallahu alaihi wasallam disse. Mas o profeta falou do din todo nessas duas palavras: proclamar a unicidade de Allah, submeter-se a Allah subhanahu wa ta'ala, ser muslim, não é? E em seguida manter-se firme naquela proclamação, nesta submissão. Você tornou-se muslim e ser firme naquilo que você proclamou. É o que nós temos que fazer. Este conselho não era só para sahabi, mas sim era para todos aqueles que seguem Muhammad sallallahu alaihi wasallam. O legado do profeta sallallahu alaihi wasallam à nossa frente é para ser posto em prática, é para ser seguido. Portanto, a firmeza nas ações é uma das coisas que Allah subhanahu wa ta'ala garantiu no momento em que as pessoas estarão mais aflitas, ainda aqui no dunya. Allah garantiu e prometeu a maior tranquilidade naquele momento, pela firmeza nas ações. Que momento estou-me a referir? O momento da partida deste dunya para o akhirah. Allah subhanahu wa ta'ala prometeu tranquilidade, prometeu segurança, prometeu que o indivíduo não terá nenhuma preocupação, prometeu o indivíduo receber boas novas do Jannah no momento em que provavelmente poderia ser um momento de grande preocupação e grande tristeza para o moribundo. Nós vamos ver aqui dois cenários. Vamos ver aqui dois cenários: daquele que praticou o bem e daquele que não praticou o bem. Daquele que foi constante nas ações, daquele que foi firme nas práticas das boas ações e daquele que desdenhou, e daquele que virou as costas, e daquele que seguiu os seus desejos em detrimento do cumprimento das ordens de Allah subhanahu wa ta'ala. Então, Allah subhanahu wa ta'ala diz no Coran, o profeta sallallahu alaihi wasallam: fastaqim kama umirta, mantenha-te firme como Allah subhanahu wa ta'ala te ordenou. Assim como você foi ordenado, é como você deve se manter
firme. Este é um versículo de tantos outros que nós, inshallah, iremos mencionar. Temos outro cenário. Qual é o cenário? Daquelas pessoas que não seguiram, ou o cenário daqueles que não estiveram prontos a aceitar os ensinamentos de Allah subhanahu wa ta'ala. Como eu disse, temos este cenário e temos o cenário daqueles que seguiram as ordens de Allah. Começando com aqueles que foram obedientes às ordens de Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala diz: Inna alladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu. Aqueles que proclamaram a unicidade de Allah, como o hadith diz: Kul amantu billah thumma istaqim. Proclama a unicidade de Allah e mantenha-te firme. Allah diz: Na verdade, aqueles que proclamaram a unicidade de Allah. Allah é um só. Muhammad é seu último mensageiro. Tornaram-se muçulmanos. Submeteram-se a Allah subhanahu wa ta'ala. Inna alladhina qalu rabbuna Allah. Não é só pronunciar. Não é só dizer que Allah é único, eu sou muçulmano. Mas sim manter firme naquela proclamação. Enfrenta dificuldades, sim. O meio ambiente não lhe ajuda. Os familiares, por vezes, não lhe ajudam, não lhe deixam, estou a falar de uma muçulmana, não lhe deixam que ela possa vestir adequadamente como uma muçulmana. Não é? Ela é combatida. A mãe é uma das pessoas que lhe combate. É muito nova, é muito nova ainda. Por que tem que vestir assim? Quando ficar mais crescida, quando casar, teu marido vai te mandar para usar hijab, aí você usa. Você não pode fazer, ela não aceita isto, porque não há obediência aos pais nesta circunstância, a quem for, porque se trata de uma ordem de Allah subhanahu wa ta'ala. Portanto, enfrente estas barreiras, vamos falar dos nossos jovens também, ter inclinação, ter vontade de praticar o bem, não seguir estes caminhos que nós vemos a juventude hoje a seguir, mas ele o que faz? Segue o caminho que Allah subhanahu wa ta'ala ordenou. Portanto, ele é firme. Chegou a hora de salar, ele quer fazer salar. Ensinamentos do profeta, sallallahu alaihi wasallam, ele está lá para seguir, por mais que seja combatido. Portanto, manteve-se firme. ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة. No momento em que este indivíduo está a deixar este mundo, no momento da sua morte, no momento da morte, os anjos descendem. Os anjos descendem para todos, para muslim e para não muslim, para o benfeitor, para o transgressor, para aquele que cumpriu com ordens de Allah e para aquele que não cumpriu. Os anjos descendem, só que há dois grupos de anjos. Há o grupo de anjos que irá acolher a alma daqueles que praticavam o bem, e há o grupo de anjos que irá acolher a alma daqueles que praticaram o mal. Aqui Allah subhanahu wa ta'ala fala daqueles que praticaram o bem, daqueles que foram firmes, daqueles que asseguraram com firmeza aquilo que era ordens de Allah subhanahu wa ta'ala, ensinamentos do profeta sallallahu alaihi wasallam. O que que esses anjos dizem para ele? Quando os familiares estão completamente preocupados em levar este moribundo para melhor hospital, para melhor clínica, para procurar o melhor médico, o que Allah subhanahu wa ta'ala diz? Tatanazzalu alayhim al-mala'ika, e estes anjos dão boa nova a este moribundo. Qual é a boa nova que dão? La takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannah allati kuntum tu'adun. Nahnu awliya'ukum fil hayati dunya wa fil akhirah wa lakum fiha ma tashtahi anfusukum wa lakum fiha ma tad'un. Nuzulan min ghafurir rahim. Os anjos dão boa nova. Então, olha, você será hóspede de Allah. Né? Será hóspede de Allah. Então, não te preocupes, nem tenhas medo. Você não sabe o que vai encontrar. Você não sabe. Como o hadith que vem mencionado no Musnad Ahmad, que já iremos mencionar. Você não sabe o que você vai encontrar. Então, desde aquele momento, desde aquele momento, os anjos dão esta boa nova. Não te preocupes com o que vais encontrar. La takhafu wa la tahzanu. Nem fiques tristes
com o que você está deixar. Está deixar mansões, está deixar muitos carros, uma conta bancária bem recheada. Não é? Você não gozou aquilo que você tinha. Então, como é que você vai deixar tudo isso? Allah diz, os anjos dão boa nova. Não tenhas medo do que vais encontrar, nem fiques triste com o que estás a deixar. وَلَا تَحْزَنُوا وَأَبْشِرُوا بِالْجَنَّةِ الَّتِي كُنْتُمْ تُوَدُونَ. E receba a boa nova do Jannah, que você ouvia só. Jannah, Jannah. Agora você vai ver Jannah. Agora você vai usufruir este Jannah. أبشروا بالجنة التي كنتم توعدون نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة ولكم فيها ما تشتهي. Você não está sozinho. Você vai ter até tudo o que você quiser. يا عبادي لا خوف عليكم اليوم ولا أنتم تحزنون. O Sheikh agora na sua recitou esses versículos. يا عبادي لا خوف عليكم اليوم ولا أنتم تحزنون. Oh, meus servos, hoje não há medo para vocês, nem vocês ficarão tristes. Udkhulul jannata antum wa azwajukum tuhbarun. Entrem no Jannah, não só vocês, com as vossas esposas também. Yutafu alayhim bi sihafin min dhahabin wa aqwab. Allah fala dos hospedeiros, não é? Os serventes no Jannah, não é? Para servir aqueles servos que receberam esta boa nova, que não haverá medo, nem sequer haverá tristeza. Portanto, esta boa nova que Allah subhanahu wa ta'ala dá é para aqueles que foram constantes e aqueles que se mantiveram firmes nas ordens de Allah subhanahu wa ta'ala. O profeta sallallahu alaihi wa sallam disse no hadith que Imam Ahmad mencionou na sua coletânea de hadith e que foi classificado como hadith autêntico. Na autoria de Bara bin Azib radiyallahu anhuma, o profeta sallallahu alaihi wasallam diz: "Inna al-'abda al-mu'mina idha kana fi intita'in min ad-dunya wa iqbalin min al-akhirah." O servo, né? O servo crente, quando chega o momento em que termina a sua estada nesta face da terra e a primeira fase dele do akhirah. Quando ele já está a bazar, não está a bazar aqui do dunya, né, para o akhirah. Qual é o cenário deste indivíduo? Nós estamos aí a ver ele completamente olhos virados e a nossa preocupação, não é, é de ajudar a ele. Os ulamas mencionam que naquele momento em que os anjos dão esta boa nova, não é, e vamos conjugar com outro hadith de Aisha radiallahu anha, ela diz que todo aquele que tiver a vontade de se encontrar com Allah, Allah terá vontade de se encontrar com ele. E aquele que não tiver a vontade de se encontrar com Allah, Allah não terá vontade de se encontrar com ele. Aisha radiallahu anha diz ao profeta sallallahu alaihi wasallam: "Oh profeta de Allah, para nós encontrarmos com Allah temos que morrer, pois não?" Então ela diz: "Todos nós detestamos a morte. Não tem quem possa dizer que eu gosto de morrer, eu quero morrer. Não tem." Aisha está a dizer aqui. Aisha era uma das mulheres do profeta sallallahu alaihi wa sallam, muito querida, que ela praticamente, se nós fomos a conjugar os hadiths, era uma das que o profeta sallallahu alaihi wa sallam havia dito que ela também irá para o Jannah. Ela diz ao profeta de Allah: "Ninguém de nós gosta da morte, ninguém." Então o profeta sallallahu alaihi wa sallam disse: "Não é este alcance, Aisha. No momento da morte, Allah subhanahu wa ta'ala dá boa nova ao moribundo, mostra a ele o lugar que ele vai. Então, não existe melhor desejo para este moribundo do que a morte. O desejo dele é de morrer para encontrar-se com Allah subhanahu wa ta'ala. Você está a fazer de tudo, não é, para ajudar ele, mas o desejo dele é de se encontrar com Allah subhanahu wa ta'ala." Não faça má interpretação deste hadith, não é? Dizer que o desejo dele é de morrer, não vamos nem levar para o hospital, não é? Porque o hadith ouvimos, ele era uma boa pessoa. Quem te garante que ele está nesta situação? Não é este alcance. Nós temos que fazer de tudo para salvar uma vida. De tudo. Porque em salvar uma vida é como se tivesse salva a nação toda. Ganhamos muita recompensa por isso. Mas estamos aqui a falar da situação dele. O hadith diz o desejo dele é de encontrar-se com
Allah subhanahu wa ta'ala para receber esta boa nova. E do outro lado temos aquele que não obedeceu às ordens de Allah subhanahu wa ta'ala. Então ele também é mostrado aquilo que ele vai encontrar. Então ele não quer morrer, ele não quer. É o que o hadith diz: aquele que não tiver esta vontade de encontrar-se com Allah, Allah não terá a vontade de se encontrar com Allah. Voltando para o hadith do Imam Ahmad, mencionado no Musnad Ahmad, que o Imam Ahmad mencionou: quando o crente termina o seu tempo no dunya e quando ele estiver a dirigir-se para o akhirah, nazala ilayhi malaika min as-samaa bidul wujuh, anjos descendem para ele do céu, né? Cara completa, cara desses anjos completamente radiante e brilhante. Ka'anna wujuhahum ash-shams, a cara deles parecer sol, de tanto brilho. Ma'hum kafanun min akfanil jannah, trazem a mortalha, o kafan do Jannah. Wa hanutun min hanutil jannah, e o perfume, a arrogância, a fragrância, não é? Das fragrâncias do Jannah, perfume do Jannah. Hatta yajlisu ma'hu madd al-basar, até que sentam, não é? Na distância, yajlisu minhu madd al-basar, sentam numa distância que ele, o moribundo, consiga enxergar estes anjos. Consegue ver a distância que eles, que este moribundo consegue enxergar os anjos. Thumma yaji'u malakul maut alayhi salam, depois vem o anjo da morte, hatta yajlisa inda ra'sihi fayaqul, até que o anjo da morte senta diante da sua cabeça e diz: ayyatuha an-nafsu at-tayyiba, o alma pura, ukhriji ila maghfiratin min Allah wa ridwan, saia para o perdão de Allah e a satisfação de Allah. O versículo do Corão, Allah diz: ayyatuha an-nafsu al-mutma'inna irji'i ila rabbika radiyatan mardiyya. Então esta é a conjugação também deste versículo. E quanto àquele que não obedeceu, não seguiu as ordens de Allah subhanahu wa ta'ala, não foi firme, como o versículo aqui mencionado. Então Allah subhanahu wa ta'ala, o profeta sallallahu alaihi wa sallam diz: quanto àquele que foi desobediente e transgressor, descrente, quando chega este momento em que termina a sua estada nesta face da terra, e a primeira estação que ele já começa a ver para o Akhira, descendem também anjos de castigo. Anjos de castigo que sentam também na mesma distância que ele consiga enxergar a posição desses anjos, e vem também o anjo da morte e arranca a alma deste descrente ou deste transgressor. A alma é tirada de forma agressiva, não é? E a zanga de Allah subhanahu wa ta'ala está para com esta pessoa. E os versículos do Corão também que falam, nós mencionamos versículos do Corão quando se trata daqueles que foram obedientes e firmes. Os versículos do Corão que mencionam a situação daquele que foi desobediente e transgressor para com as ordens de Allah subhanahu wa ta'ala, Allah diz: يَوْمَ يَرَوْنَ الْمَلَائِكَ لَا بُشْرَ يَوْمَ يَذِلِّ لِلْمُجْرِمِينَ, no dia em que virem os anjos, né, os transgressores, os desobedientes, não haverá boa nova para eles, não haverá boa nova. E outro versículo, Allah subhanahu wa ta'ala diz: وَلَوْ تَرَى إِذْ يَتَوَفَّ الَّذِينَ كَفَرُوا الْمَلَائِكَ يَضْرِبُونَ وُجُوهَهُمْ وَأَدْبَارَهُمْ, no dia em que esses anjos, esses transgressores e desobedientes, quando chega o momento da sua morte, Allah subhanahu wa ta'ala diz, eles são batidos nas suas caras, nas suas costas. Naquele momento o castigo já começa. O castigo já começa. Allah diz no outro versículo: "Wa tara idh dhalimuna fi ghamarat al-maut wal mala'ikatu basitu aydihim", quando esses transgressores estiverem na agonia da morte, os anjos esticando os seus braços, batendo nesses transgressores, nesses desobedientes das ordens de Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala menciona ainda: akhriju anfusakum al-yawma tujzawna adhab al-hun bima kuntum taquluna lallahi ghayra al-haq wa kuntum man ayatihi tastakbirun,
hoje vocês terão o castigo, não é, de desgraça por aquilo que vocês atribuíam a Allah. O que atribuíam? Não é? Deus Pai, Deus Filho, Deus Espírito Santo, adoravam outras coisas e diziam: este é nosso Deus, este é nosso intercessor perante Allah subhanahu wa ta'ala. Portanto, vocês atribuíam coisas a Allah subhanahu wa ta'ala que vocês nem sequer tinham conhecimento. Portanto, hoje vocês terão este castigo, não é? Que o castigo será para sempre. Portanto, esses versículos nós trouxemos foi para fazer uma comparação daquilo que ou daquele que é o cenário dos transgressores e daqueles que foram firmes na obediência a Allah subhanahu wa ta'ala. O que for firme, aquele que for obediente e manter-se firme naquilo que Allah subhanahu wa ta'ala ordenou, naquele momento ou no momento em que ele estiver a deixar este mundo, ele já recebe boa nova. Aqueles que mantiveram-se firmes, Allah subhanahu wa ta'ala diz, não haverá medo para eles, nem sequer ficarão tristes quanto à situação que eles deixam ou aquilo que eles vão encontrar. Portanto, vamos manter firme com esta conduta boa que o Ramadã vem para nós, para a nossa mudança, para nossa, para podermos alcançar um status melhor daquilo que nós tínhamos antes, com o jejum, com o tilawat do Coran, com o adhkar, com o salat facultativo. Isto tudo vem para mudar a nós, vem para podermos termos uma outra posição diante de Allah subhanahu wa ta'ala e mantermos firme naquela posição que Allah subhanahu wa ta'ala ordena-nos a seguir. Que Allah subhanahu wa ta'ala dê a todos nós o tawfiq. Wa sallallahu sallam ala sayyidina wa nabiyina maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.